É pra voltar pro jogo, Cris. É pra voltar no título. Olha ele, VT, ele já é exbotado. Ele tem uma carga extra agora. Lá atrás tem o garoto Raycon pra dar esse suporte. A nós com apenas 2 jogadores. Cris também é pra trazer esse buia. Se a nós aplicar um buia, pode pegar o top 1 novamente, colocando uma diferença que era de 3 pontos, subindo mais com a queda precoce. Raycon, ele tem um high ground, mas o VT ele vai pegando o Raycon. Agora é dando os dois, dando os dois. A vantagem é total. A nós pode sim aplicar esse bug. É pra trazer a moral. A torcida vir naquela loucura. O apocalipse acontecer. VT, ele tem um dash, vai mais um jogador. Bem efetivo. O fluxo sempre será pequeno! Splash! Nós